diretamente de Hogwarts. Vingar de Leviathan. Terreno Transa Extreme. Terreno Transa Extreme. Volume 5. Abraço para a família Treme Treme, pancadão. Caralho, WS. Qual é o nome daquela magia? Eu esqueci, velho. Avada Kedavra. Lembrei. A vara que rama. Asta tabaca na vara, vai sentando na vassoura. Eita, buchinha rabuda, eita, rabeta. Força Tritão, Tritão, alto falante com módulos tarantino. Jay, você, você pode até copiar, mas igual, jamais.